Declarações para prosperidade. É bem possível que você, assim como eu, acredite que a prosperidade começa na mente. Muito provavelmente você já acredita nisso. É, e como que você coloca a prosperidade na sua mente? Uma das formas é através de declarações, é falando algo para você. Existem diversas Técnicas de fala: existem afirmações, afirmações, existem outras técnicas é, de reprogramação, como FT, TFT, enfim, existem N, existem várias. Eu vou explicar aqui para você algumas declarações que eu já usei e que uso até hoje e que servem inclusive para valores específicos, tá? Então vamos lá, é... se você já entende bem o que a gente conversa aqui no canal, você sabe que a consciência cria a sua realidade, ou seja, aquilo que você é consciente de ser, você se torna. Logo, é, a declaração mais poderosa, vamos dizer assim, que pode existir com relação à prosperidade é: eu sou próspero. Né? Eu sou próspero. Essa é uma excelente declaração. Eu sou próspero. A questão é que, é, como diz né, um dos meus mentores, que é o Joseph Murphy, né, autor do livro Poder do Subconsciente, o problema, muitas vezes, dessas é, declarações diretas é a resistência da mente. Muitas vezes a mente vai resistir essas declarações diretas, porque muitas vezes quando a gente declara, quando a gente fala isso, isso está bem diferente da realidade que a gente vive, logo a mente fala, cara, para de loucura, não, não existe isso de ser próspero, você está aí cheio de dívida e tal. Então, como que faz para você é, conseguir ter essa consciência de prosperidade, mas de uma forma mais mais suave, vamos falar assim, sem a resistência da mente? Então, é, eu separo essa... Essa etapa de criar uma consciência de prosperidade em três etapas, tá? Eu separo em três ciclos, onde o objetivo do primeiro ciclo é criar em você o desejo, tá? O primeiro é criar em você um desejo. Eu expliquei isso de uma forma muito detalhada, né, um vídeo até mais longo, onde eu explico né, como é, você programar sua mente para ganhar 10 mil reais por mês. Né? Lá eu dou explicação mais completa, aqui eu vou ser mais enfático, tá? Vou falar aqui de forma mais direta. Mas basicamente a primeira coisa que você precisa é o desejo. Né? E o que, que inibe o desejo? As crenças limitantes. É, muitas vezes você não tem o desejo de prosperar, de enriquecer, por quê? Porque está cheio de coisas aí contra o dinheiro. Então, o primeiro ciclo, né, o seu primeiro objetivo deve ser isso. Não tem como você é, afirmar, eu sou próspero, alguma coisa assim, se você está cheio de crenças limitantes. Então, que tipo de declarações você pode usar para essa primeira etapa? É, existem algumas, tá? É, eu uso bastante aqui formações que é você transformar uma afirmação em uma pergunta. Então, por exemplo, uma das coisas que é preciso você trabalhar nessa etapa aí do desejo é a questão do merecimento. Né? Então, como que você cria o merecimento? Inclusive, essa foi uma pergunta que muitas pessoas me fizeram esses dias, né? Que eu postei, acho que dois vídeos, onde eu falo sobre essa questão aí do merecimento. Como que você pode usar... É, afirmações né, ou afirmações para isso. Então, uma formação muito eficiente é porque eu sou merecedor ou merecedora de prosperar financeiramente? Por que eu sou merecedor ou merecedora de prosperar financeiramente? Isso para essa etapa. Tem outras também afirmações para essa etapa. Outra coisa que você precisa, ainda nessa etapa do desejo, né, que é uma etapa onde você cria o desejo e elimina as crenças limitantes, uma outra coisa que é preciso é você. Sentir que você pode isso, que não é errado. Na verdade, essa é a primeira coisa que você deve ter. Tá? Muitas pessoas têm a crença de que prosperar, de que ter muito dinheiro, de que enriquecer seja errado. Né? Então, qual declaração que você pode usar para isso? porque eu posso prosperar financeiramente? porque eu posso prosperar financeiramente? Essa é uma. Existem é, várias outras, sabe? Várias outras, mas aí, é, para você fazer mesmo, né? se você for fazer. É, por exemplo, mentalmente e tal, é, o ideal é que você faça poucas. Tá? O ideal é isso. Eu vou, é bem possível que eu grave um outro vídeo ainda essa semana, onde eu vou explicar o conteúdo de reprogramações que eu criei. Né? Eu criei recentemente o programa Mentalidade 10K e terça-feira agora, inclusive, se você estiver assistindo aqui no dia que eu estou postando, ter, terça não, quinta-feira, né? Eu acho que eu falei terça. Quinta-feira agora, dia 26 de setembro, a gente vai lançar o Mentalidade 3K. Né? A gente está criando esse mentalidade 3K porque muitas pessoas é, acreditam que 10K, que é o objetivo do primeiro, está muito fora da realidade. Então a gente trouxe mais para perto da realidade aqui e vai ser um, é um valor também menor e tal. Então vai ficar mais acessível para muitas pessoas. Tá? Se fizer sentido para você. Eu sugiro fortemente que você esteja aqui na quinta-feira para ver como que vai funcionar. Então, em outro vídeo, eu vou explicar outras afirmações e afirmações que a gente usa dentro do método tanto 10K como 3K. Mas fica por enquanto com essa que eu estou comentando aqui com você. Tá? Então a gente já falou uma para merecimento e uma para você sentir que pode. E também, nessa primeira etapa, é porque eu desejo prosperar financeiramente. Porque que eu desejo? Prosperar financeiramente. Então, é, você pode fazer essas afirmações de várias formas. Você pode simplesmente estar deitado na cama e repetir né, essas três que eu falei. Você pode, uma forma que é muito eficiente, gravar isso em áudio. Né? Você pode gravar em áudio e aí é necessário você ter um conhecimento técnico para fazer isso repetir várias vezes e você ir ouvindo. Mas essas três declarações né, sobre merecimento, sobre o desejo e sobre porque eu posso, ou seja, porque não é errado. Elas é, cumprem esse primeiro objetivo, que é de você ter o desejo de prosperar. Beleza? Pode ser que você já tenha o desejo, pode ser que você, nossa, Fabrício, é a coisa que eu mais quero na vida. Então pode ser que essa etapa não seja necessária para você. Mas é de uma pessoa que está ali ainda com muitas crenças limitantes, eu sugiro que comece por aqui, beleza? A segunda etapa é a etapa da crença do eu posso, no sentido de, de conseguir, sabe, do, do é possível para mim. Eu sei que eu também consigo, tá? Então essa é uma segunda crença que você precisa ter, porque muitas vezes é, a pessoa é, fala: não, eu quero, eu quero muito isso, mas eu não acredito. Eu não acredito em mim, não é nem acreditar que, não, eu não acredito em mim, eu não acredito que eu consigo isso, tá? E como que você consegue é, essa crença? Existe uma, uma técnica que eu, eu expliquei ela a um algum vídeo atrás aí e assim. Eu, às vezes, falando assim, não dá para você perceber a dimensão do que eu estou falando. Né? Infelizmente, talvez para ter a dimensão, se eu subisse aqui em cima do sofá e falasse de uma forma mais assim, talvez você entendesse realmente o quanto que isso é poderoso, se você não usa isso ainda. Mas essa técnica que eu vou, que eu vou te explicar agora, ela, é, é, ela serve para qualquer coisa, para você. Eu chamo que ela é uma técnica para você criar fé ou seja para você acreditar em absolutamente qualquer coisa que você quiser acreditar né que é a técnica do PPP né porque é perfeitamente possível tá? então nessa segunda etapa essa declaração na verdade quando fala declaração para prosperidade parece um, um decreto né uma coisa assim é tal mas não é a consciência né? é a consciência e na maioria das vezes a consciência ela, ela se você quiser impor uma coisa muito ali, muitas vezes não vai, tá? Você tem que ir ali mais de leve. Então, nessa, nesse segundo ciclo, que é para criar essa consciência do eu posso, do é para mim, do eu consigo isso, usando essa técnica do PPP seria por que é perfeitamente possível eu prosperar financeiramente? Ou, melhor ainda, por que é perfeitamente possível eu prosperar financeiramente muito em breve? Ou porque é perfeitamente possível eu ganhar 10 mil reais por mês muito em breve. Aí você coloca aí o seu objetivo, tá? É, você pode, como eu disse aqui no início, você pode usar isso para objetivos específicos. É exatamente isso que eu faço lá no Mentalidade 10k e é o que a gente vai fazer no Mentalidade 3k. É colocar porque é perfeitamente possível você ganhar 3 mil reais por mês. Porque é perfeitamente possível você ganhar 10 mil reais por mês rapidamente, tá? É, essa questão do, do rapidamente também é importante, porque é, às vezes a pessoa acredita que é possível, mas ela acredita que, nossa, não, eu, eu consigo ganhar 3, 5, 10, 100, enfim, independente do valor. Mas aí eu vou precisar é, estudar aqui 4 anos em tal faculdade, e aí vou fazer uma pós, e aí vou para os Estados Unidos aprender inglês e vou fazer isso. Então acredita que para alcançar aquele objetivo é preciso fazer um mundo de coisas que é, na verdade não precisa. Tá? Não que seja errado você fazer essas coisas, é óbvio que não, mas definitivamente não é obrigatório. Tá? Não, não coloque empecilhos para que isso aconteça. Então, é, eu, eu sempre gosto de colocar isso: olha, é, eu já fiz muitas reprogramações, né, muitas mesmo para mim, falando assim: olha, como que eu consegui tal coisa rapidamente? Né? Inclusive, eu já fiz isso aqui para o canal do YouTube: tem um vídeo onde eu falo sobre isso. Como eu consegui que o meu canal tivesse tantas visualizações em tão pouco tempo? Eu sempre gosto de fazer isso em tão pouco tempo, rapidamente, tá? Para é, eu não ficar ali falando ah eu, eu vou conseguir isso, mas antes precisa disso daquilo e daquilo outro, tá? Então essa é uma segunda declaração que você pode usar. Porque é perfeitamente possível eu prosperar financeiramente, eu ganhar X por mês, aí vai da sua criatividade, tá? E a terceira declaração pode ser aí o eu sou próspero, mas como eu gosto, eu, eu é, vejo o tamanho da eficiência e da questão das afirmações. É, existe uma pergunta né, que, eu, que eu gosto de fazer, que é até baseado nisso que a gente conversou aqui nesse segundo ciclo, que é, como eu consegui prosperar tão rapidamente? Como eu consegui prosperar tão rapidamente? Ou, como eu consegui ganhar 10 mil reais por mês tão rapidamente? Como eu consegui ganhar 3 mil Como eu consegui 50 mil reais por mês tão rapidamente? Antes de acontecer. Mas isso vai criar em você a consciência. Tá? Isso vai criar em você a consciência. Isso é, isso é fantástico. Isso é extraordinário. Você, é, Como eu consegui tal coisa? Repetindo isso, inicialmente vai ser um pouco desconfortável porque você fala, poxa, mas eu não consegui ainda. Mas a sua mente, com o tempo, vai acreditar. E quando ela acreditar, as coisas vão acontecer para que isso realmente se torne uma realidade. Tá? Eu espero que tenha feito sentido aqui para você. Use isso que a gente conversou aqui, tá? Use. E se você quer alcançar esse resultado, né, ter essa mudança de mentalidade e consciência mais rapidamente, eu te convido a conhecer o Mentalidade 10K, tem um link aqui embaixo. Mas se você acha que 10K é muito para você e tal, Conheça o Mentalidade 3K, tá? A gente vai lançar ele quinta-feira agora, e aí de quinta até sábado, se não me engano, vai ter uma condição diferenciada. Então fica ligado aqui para você não perder, tá certo? Fez sentido aqui é a nossa conversa? Deixa aqui um like se fez sentido, dá um comentário também. Eu gosto muito de saber a sua opinião. É isso, forte abraço e até um próximo vídeo.